pessoal! Onde vocês estão, meninas? No aeroporto! No aeroporto! Vocês estão com as suas malinhas! E eu quero saber para onde nós vamos. Pra casa da Sofia e do João na praia! Pessoal, a gente vai visitar a Sofia e o João na praia! O pessoal já viu esse presente, não? E eu acho que não, Isabela. E ele também tem presente para Sofia e para o João, pessoal. Então vamos, meninas, que eu acho que eles já estão ansiosos esperando a gente chegar. Vamos? Vamos. Você já vai entrar no avião, Isabela? Olha lá outra lá, gente, no colo. Sofia Macedo, você não vai ajudar a mamãe a procurar o seu assento? Ah, bem. Olha, gente, é o número 14. Qual que é o número 14? 14. É o 1. 1 e o quê? 1 e o 2. Hã? Hã? 1 e o 2. Tem certeza, Isabela, que o 14 é o 1 e o 2? É o quê? Deixa eu ver. Ih, pessoal, acho que a Isabela tem que voltar pra escola. Pode ficar de férias, não. Não treinou nas férias aí, ó. Eu acho que eu tenho que passar a vida. Vamos ver. Ah, pessoal, o 14, ó, é o 1 e o 4. Agora tá na hora do lanche. Ah, e esse biscoito aí, Bela? É gostoso. Sofia não tá comendo biscoito. Gente, eu acho que a gente já está chegando. Não sei, daqui a pouco a gente vai voltar. É muito rápido. Sofia. Sofia, a gente já tá chegando. Família busca pé. Tá pesada, Sofia? Sofia não tá conseguindo levar a mala. Pessoal, a gente pousou no aeroporto de Vitória. Mas a gente não chegou ainda. A gente ainda tem que viajar de carro até Guarapari. É. E são uma hora de viagem, gente. No Uber. Muito bem, Sofia. Aqui, onde a gente tá agora? Ó, todo mundo apertadinho aqui no Uber. Mas daqui a pouco a gente tá chegando, hein, Sofia? Sofia e João, se preparem que a gente vai brincar muito. O nome da minha amor. Praia. Ah, meninas, onde nós chegamos? Na casa da Canépoli. Quem tá ansiosa pra ver a Sofia e o João? Olha só, pessoal. E aqui tem praia, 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 praia. Essa filma. É? Meninas, eu ainda tô vendo uma outra coisa. Que?
Mais tarde, será que tem vídeo ali, pessoal? A sorveteria. É o que, Isabela, que tem ali? A sorveteria. Vamos lá. Vamos encontrar a Sofia e o João, Sofia. Só tem uma, filha. Olha só, chegamos, pessoal. Vamos entrando no elevador. Vamos lá. Meninas, chegamos. Cadê a Sofia e o João? Vamos entrar! Sofia, João, cadê vocês? Sofia, João! João, vamos lá, vamos lá procurar! Ver. Vai lá ver, procura aí nos quartos, deixa aí, Sofia, mala. Cadê? Na sala não tá. Gente, vamos ver se ela que tem. Será que eles estão dormindo? Nos quartos? Vamos lá ver. Olha só, pessoal. Já está começando a entardecer. E a Sofia Canepel e o João não chegaram ainda. As meninas ficaram cansadas, que até, ó, dormiram. Mas eu acho que eles estão chegando. Vamos acordar? Isabela. Isabela. Sofia e o João estão chegando, Isabela. Eu acho que eles estão subindo. E a Sofia? Sofia, eu acho que a sua amiga tá subindo. Você vai dar o presente de quem, Sobela? Da Sofia. Da Sofia ou do João? Sofia. A Sofia vai querer dar da Sofia, você sabe disso, né? Ela, você sabe disso, né? Sofia. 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 Eu acho que a sua amiga tá chegando, pessoal. Ela não quer acordar. Vamos deixar a Sofia acordar ela, Bela? Vamos deixar a Sofia acordar ela? Então vamos esperar, que eu acho que ela tá subindo, hein? Quem tá ansiosa? Eu. Quem vai brincar muito porque tava dormindo? Eu. Pessoal, eu acho que eu tô vendo a tia Dani. Bela, eu acho que tá chegando alguém, Bela. Quem será que tá subindo ali naquele elevador? Tia Dani. É a tia Dani. Tá subindo, Isa. Vai lá receber. Tchararam. Chegou, hein, gente? Olha quem chegou! Sofia, sua amiga tá dormindo! Vamos acordar ela, Sofia! Corre lá pra acordar sua amiga! Eu acho que ela bem tá dormindo, Sofia! Olha lá, Sofia! E agora? Você vai acordar, sua amiga? Olha, Sofia, quem chegou, Sofia! Olha o João! Ele foi logo nos brinquedos, Isa! Sofia Macedo! Fala com ela, Sofia! Oi!
Fofoca, meninas. Olha essa fofoca. Eu quero saber que fofoca é essa. Sofia, vamos acordar. Fala com ela, Sofia. Pessoal, eu acho que a Sofia não quer acordar. Sofia, mais cedo. Olha quem chegou, Sofia! Os seus amigos! E eu acho que a Sofia e a Isabela trouxeram presentes. Quem vai dar o presente da Sofia, hein, Sofia? Você que vai dar ou a Bela pode dar? Hein, Sofia? Sofia, posso dar o presente da Sofia Canépoli ou você que vai dar o presente dela? Eu. Quem vai dar o presente da Canépoli? Eu. Eu vou pegar, hein? Olha, pessoal, tem presente. Sofia Macedo, dá pra Sofia. Dá o presente pra sua amiga, pra Isabela. Sofia, você ganhou o presente. Uou! Você, Isabela, você não vai dar pro João, não? Cadê? Tem que dar o presente do Joãozinho. O que será que vocês ganharam, meninas? Sofia, você ganhou uma boneca! Pra gente levar pra praia! A Sofia trouxe a sereia e a Canépoli tem a praia. É. Vamos brincar na praia com elas? Pessoal, quem tá animado pra brincar? E então tá bom. A gente vai fazer muitos vídeos, né? É? Ajuda o João, Sofia. João, tem presente, Joãozinho. Abre, Sofia. João, olha aqui o seu presente. Olha aqui, João. Abre, Sofia. Rasga esse saco, Sofia. Ele gosta desse, Sofia. Olha, João. Pra você, João. Olha aqui, João. Mostra pra ele, Sofia. Ê, João. Uau, uau. Então tá bom, pessoal. Vamos dar tchau pro pessoal, que depois a gente vai fazer mais vídeo aqui na casa da Sofia. Tchau, pessoal! Tchau.